A é, Azef, tendo em vista que o arcabouço já se tem uma noção da forma como vai ser, qual o próximo passo político que você está mais atento além da reforma tributária? Não tem, nesse momento não tem, certo? É, é, você tem a reforma tributária, que é um passo político, e aí você começa a ver o reflexo dessas alterações é, no, na, na economia brasileira, tá? Depois da reforma tributária ou durante a reforma tributária, o outro ponto que tem para avaliar para prestar atenção é justamente a evolução do arrefecimento da inflação e, por conseguinte, um afrouxamento da política monetária pelo Banco Central. Mas basicamente é isso. A gente, essa, parte, essa parte passando, e a reforma tributária, não sei o quanto tem chance de passar aquilo ali, mas essa parte andando, seja para não passar ou para passar, a reforma tributária e a, a mudança, do, o clique da mudança da dinâmica. De juros um afrouxamento contínuo monetário da política monetária, isso daí deve levar o Brasil a ter uma continuidade de evolução positiva, e isso daí vai ser o que vão cornetear por 300 anos. Ali, durante um bom período, acho que não vai ter nada especificamente é, especial para se ver meter na mão. Eu acho que vai ser muito mais. Vai, vai, Começa-se aí a imaginar um cenário é, de, de maior é, tentativa de puxar louro para uma disputa política em 2026, tá? Então, não acho que não acho que o governo consegue fazer nada muito mais relevante do que isso. Não acho que o governo vai ter boa vontade do Congresso para desfazer algumas vontades que eles têm, como é, voltar atrás em reforma trabalhista ou qualquer coisa do gênero. Tá? Então, basicamente isso. Acho que essas são as duas mudanças. É, e aí é muito mais uma coisa dinâmica. E aí a gente vai prestar muito mais atenção. Se vocês olharem durante grande parte do governo Bolsonaro é, o foco não era, depois que passou a previdência a área é, e que a gente viu que não ia ser feito nem administrativa nem tributária, o foco não era mais propriamente os movimentos do governo, o foco era muito mais setorial, evolução é, de preço de commodity, evolução geopolítica, pandemia e por aí vai. Então, acho que a gente entra num cenário de o governo perde um pouco a relevância passando esse tipo de movimento mais agressivo. Novamente, supondo que. Você tem ali a atuação de acordo com a regra do acabou se por aí vai, o governo perde um pouco a relevância, as atitudes do governo perdem um pouco a relevância, a gente passa a olhar muito mais para setor, evolução das operações, e aí a gente começa, de fato, a olhar uma coisa que eu sempre comento quando eu vou, estou na análise da COGNA, por exemplo. Ah, não vou ficar olhando número a número, ali a gente vai começar a olhar número a número da cogna, por exemplo, por quê? Porque daí vai fazer mais diferença o quão positivo ela está na evolução da operação do que propriamente algo estrutural, certo? É muito fácil dizer essa operação está engatilhada. Não vai morrer e o cenário vai melhorar. É... E aí, quando você chega no cenário, melhor, aí a avaliação começa a ser muito mais quão competitiva ela é, para onde é que estamos indo, como é que está ganho de market share, e por aí vai muito mais mercadológico, do que especificamente estrutural. Tá? Espero ter sido claro.